Vamos lá voltar a falar sobre a tua dor. Áudio A3, eletroinjetores, tá? Antes de abordar aqui, pessoal, o ângulo da injeção, que é muito interessante, tá? Responder aqui uma dúvida do Geraldo Antônio Barbosa. Scopino, esse comando, né, das bobinas é muito parecido com o do injetor? Se você for analisar como que o módulo faz, sim, vem positivo do relé. E é comandado individualmente, né? Bobina por bobina, né? Quando você tem as monobobinas, e aqui injetor por injetor, tá? Também é um comando negativo que tem um tempo certo e o momento certo de ser aplicado. Realmente, são muito parecidos, só que cada um no seu momento. A injeção é feita na fase de admissão da mistura. Já a ignição, né, é feita no finalzinho da fase de compressão para termos a combustão já na fase seguinte, tá? Então são momentos distintos, tá? Só que vale a pena sempre relembrar e ter o conceito exato de como funciona. Legal? Bom, o tema agora é o ângulo de injeção, pessoal. Veja essa figura padrão aí. De um bico injetor, tá? Padrão, tá? Isso aqui não é do Audi. Padrão. Só para terem uma noção característica desse ângulo da injeção que eu comentei. Em cima do injetor, temos a linha amarelo, né? Em corte, seria o tubo distribuidor de combustível. E notem que o tubo distribuidor, tá? Ele é bem gordinho, tá? Para quê? Para ter uma espécie de reserva de combustível para os quatro injetores, tá? Ou seja, para que a abertura de um não altere a vazão do outro. Por isso que ele é bem gordinho ali, para justamente ter reserva de combustível suficiente. Ele tem um anel O-ring em relação ao coletor de admissão para vedação. E olhem a injeção do combustível. Passa raspando ali, ó. No cabeçote do motor, na parte de cima ali da tela de vocês, tá? E vai abrindo sentido passagem do ar. Para ser literalmente injetado ali, pessoal, bem na direção da abertura da válvula de admissão. E claro, né? Aqui na Audi temos três válvulas por cilindro. Pessoal, são 12 válvulas de admissão. É válvula barbaridade, né? Realmente é bastante. Então, esse ângulo da injeção, com o tempo, acontece o quê? Vai sendo modificado. Por quê? Por mais que você tenha pressão alta, uma injeção de gasolina, ao redor ali do bico injetor, vai aos pouquinhos carbonizando, vai aos pouquinhos formando, né, pequenas e pequenas camadas de sujeira que vão ficando encrustadas ali. E isso vai querendo fechar. Com o tempo, isso vai mudar esse ângulo da injeção. Pelo próprio tubo onde passa o combustível, também vai acumulando sujeira. E isso muda o ângulo da injeção. Altera esse ângulo perfeito que tem para que o combustível não bata nas paredes, nem do coletor, nem do cabeçote. Lembrem-se. São paredes frias que vai acabar condensando o combustível. Então a pulverização que saiu, né, já o combustível quase que em forma de vapor, bateu na parede, escorre, condensa, né? Ou seja, volta ao estado líquido. Costumo brincar sempre, né? Pegue ali o desengripante em spray ou descarbonizante em spray, né? O óleo em spray que você tem aí na oficina. Chacoalhe. Lá dentro está como esse desengripante ou descarbonizante? Está líquido, né? Você ouve o barulho dele. Além da esferinha lá dentro, né? Mas você ouve o líquido. Espirra assim no ar. Vai sair um vapor. Claro, ali não tem tanta pressão, né? Tem um gás ali que ajuda a sair com pressão, tá? Mas o desengripante ou o descarbonizante sai em forma de vapor. Legal? É assim lá no bico injetor também.
Agora, coloque a mão na frente e espirre agora o desengripante ou o descarbonizante. Ele vai, numa parte ele vai em forma de vapor, quando ele bater na sua mão ele vai escorrer. Ou seja, ele saiu no estado gasoso, bateu na parede do cabeçote, do coletor, escorre, volta a condensar, volta para o estado líquido. Tá? Então vamos falar do ângulo para vocês, que é tão importante, né, essa questão. Tá? O ângulo, tão importante quanto a vazão do combustível injetado, o ângulo deve ser sempre recomposto através da limpeza do injetor. Esse ângulo já está definido em projeto. E observem que o injetor tem posição de fixação para não modificá-lo. Ou seja, o injetor tem posição de montagem. Não em relação, né, a 1, 2, 3 e 4. As quatro peças são iguais, tá? O que vai mudar é o chicote. Mas você não consegue montar ele ao contrário, ou virando ele. Quando você encaixa o injetor e a trava dele, pumba, ele fica fixo. Você não consegue nem movimentar um pouquinho girando. Nem um pouquinho. Por quê? Estão lembrados? Esse ângulo da injeção é importante demais. E aqui nós temos três válvulas de admissão. E o injetor vai pulverizar em cada uma das três. São três esguichos que vão abrir em formato de vapor. Tá? Vamos lá. Falar um pouquinho mais agora sobre a bobina. Peraí, não é a bobina, né? Da ignição, né? É a bobina deles, né? Ó, dos quatro eletroinjetores. É a bobina interna, né? Dos injetores. Que dá para testar. É possível medir resistência. Tá? Dá para comparar uma com a outra, por exemplo. Tá? Então, temos aí quatro injetores Bosch. Vamos, claro, falar sobre as bobinas internas. Tá? Embora seja muito raro termos problemas com a bobina interna do injetor, podemos testar sua resistência diretamente, medindo os seus dois pinos. Valor da resistência? De 12 a 15 ohms. Pessoal, o que é a bobina? É um enrolamento, tá? Ah, não é enrolamento igual de chuveiro, mas é um enrolamento. De uma ponta a outra, tem que ter uma resistência elétrica. Você mediu os dois terminais, tá infinito? Morreu. Já era esse microinjetor. Tem que ter uma resistência elétrica, que é bem baixa, ó. De 12 a 15 ohms, tá? Uma resistência bem baixinha, tá? Então, fácil de medir? Fácil, simples. Nossa, sem tirar o bico injetor, você mede. Tem espaço para você medir a resistência nessa linha Audi. Tá? Mas é algo difícil de acontecer. Queimar a bobina do injetor é muito raro ocorrer. Tá? Mas pode. Também há casos de troca de bico injetor por causa da bobina interna queimada. Tá? Quando você vai olhar, fazer um teste com uma canetinha de polaridade nos dois fios da partida do motor, você vai ter que ter o que nos dois fios? Positivo. Espera aí, Scopinão. Um é positivo, o outro não é negativo? Sim. Só que na partida, ou o motor funcionando mesmo, o positivo dá a volta, porque a resistência é baixa, ó, de 12 a 15 ohms. O positivo entra num pino e sai pelo outro, porque a resistência é baixa. Então, com a canetinha de polaridade, você vê os dois fios, os dois vão estar vermelho. Porém, aquele que é o negativo, ele vai receber o pulso do módulo. Então, ele vai piscar o verde, que é o negativo. O outro não. Fica vermelho o tempo todo. O do aterramento vai ficar vermelho também, não fica neutro. Ele não fica com o LED amarelo da caneta de polaridade. Ele fica positivo, vermelho. Porém, vai piscando o verde, que é o negativo. Entenderam isso? Então, quando você analisa com a caneta de polaridade o pulso do injetor, você vai ver dois positivos. Opa, peraí.
Se é um positivo ou negativo, como que eu vejo dois positivos? Por quê? É um positivo. Ele entra, não é uma bobina interna? Não é uma resistência? Não sai do outro lado? Então, o positivo entra e sai. Então, lá no local, ligado no injetor, você vai ter dois positivos. Porém, um fica vermelho direto, o outro fica vermelho e pisca o LED verde, tá? Que é justamente o comando que o módulo exerce para controlar o injetor. Pessoal, e esse controle nada mais é, nada menos é que o conhecido TI. O que é o TI? O tempo de injeção. É o tempo que o módulo mantém o eletroinjetor aberto. Isso é feito, pessoal, com um controle tão preciso que é em milissegundos. 20, 30 milissegundos. Tá? Então a precisão é muito grande. Obviamente, quanto maior o TI, maior é a injeção de combustível. Na fase fria, o motor está frio. O módulo entende isso graças aos sensores de temperatura do arrefecimento, temperatura do ar. Vai da partida, temperatura baixa, aumenta o tempo de injeção. Ah, acelerou bruscamente o motor, precisa encher esse motor. Aumenta o TI, aumenta o tempo de injeção. E assim você vai ter um enriquecimento dessa mistura. Tá? Ou seja, o controle é muito preciso. O controle é injetor por injetor. E esse TI, o tempo de injeção, que o módulo controla o funcionamento de cada eletroinjetor, é de uma precisão na escala de milissegundos, pessoal. Ou seja, milissegundos. Pega um segundo, que é você falar 10, 20, 30, divide por mil, mili. É muito baixo. Ou seja, a precisão é muito grande realmente, tá? Quais são os pinos? Como é que a ECU controla individualmente, né? Injetor por injetor aqui dessa Audi. Vamos lá. Injetor 1 está ligado ao pino 72. Injetor 2, pino 80. Injetor 3, pino 58. E o injetor 4, pino 65. Claro, o positivo é um só para todos. É compartilhado. É o mesmo 12 volts que chega para o primeiro, chega para o quarto, para o segundo e para o terceiro. Esses pinos na tela são justamente o quê? Os controles individuais negativos que a ECU faz, tá? Ainda, sobre injetor, tela e anéis, tá? O que, que são as telas e anéis dos injetores, né? Que itens são esses? Na manutenção do eletroinjetor, devemos sempre trocar os anéis O-rings de borracha de vedação. Lembre-se, são dois anéis por injetor. Vezes quatro injetor, são oito anéis no total. Entre o injetor e o coletor e entre o tubo distribuidor. As telas pré-filtro devem ser trocadas a cada duas limpezas do injetor. Esse injetor da Bosch, ele tem um pré-filtro, ou seja, uma telinha de nylon, ou de aço, né? Nem nylon, é aço, antes do injetor. Ele é prensado na hora de remover estoure, inclusive, né? Nem dá para reaproveitar, tá? Então também tem que tomar cuidado com isso, fazer a troca do pré-filtro com frequência, porque ele entope, às vezes ele rasga e atrapalha o injetor, né? Então há sim problemas também com o pré-filtro. Pré-filtro, ele vai junto do injetor, tá ali prensadinho, você não tira ele facilmente, aí precisa usar um sacador, quando puxar, vai estourar ele, não tem jeito, você não consegue reaproveitar, e o novo você coloca batendo levemente com um martelinho de plástico. Pronto. Não é uma peça barata, é uma peça, aliás, não é uma peça cara, é uma peça barata, e que complementa um serviço de qualidade. E com toda certeza, você,
nosso aluno aqui do MEC está praticando, tá? Vamos a mais detalhes, né, desse tema? Claro, falando sempre de dica para vocês, né, para complementar o conhecimento, tá? Dica: podemos ter desgaste individual no eletroinjetor, tanto na parte mecânica como desgaste ou má vedação da sua agulha, como queima de sua bobina de acionamento. Então, pessoal, bico injetor tem vida útil? Claro que tem! Dá para prescrever isso? A cada 80 mil quilômetros, a cada 200 mil quilômetros, tem que trocar o injetor? Não, não tem essa prescrição. Quando eu troco o injetor? Quando está com a bobina queimada, por exemplo. Ou quando a vazão dele não bate com a tabela ou com os outros três. Eu limpo, limpo uma vez, não adianta. Limpo a segunda vez, não adianta. Limpo a terceira vez, não adianta. Pode trocar. Se só um está fora em comparação com os demais, esse um está errado. Pode trocar. Vai fazer o quê? Tentou limpar uma vez, não deu certo. Segunda, terceira. Tem um desgaste interno. A agulha está ali em posição de desgaste, de tanto bater, amassou a sede, injeta menos ou injeta demais. O ângulo não está legal. Então, assim, necessidade de troca do eletroinjetor, mas não tem prescrição, ou seja, quilometragem ou tempo preventivo. Legal? Vamos aqui a mais uma perguntinha de nossa aula, antes do plantão de dúvidas. Há pré-filtro neste eletroinjetor? Resposta: sim, né? Deve ser substituída a cada duas limpezas do bico. Prontinho, alunos aqui do MEC, vamos falar um pouquinho mais, né, sobre os injetores, para tirar algumas dúvidas, né? Pessoal que participa aqui do nosso plantão de dúvidas ao vivo. Rodrigo Augusto Diegues. Rodrigo Diegues perguntou: olá, Escopino. Caso a falha no pulso da bobina, né, caso tenha falha no pulso da bobina, esse veículo corta o pulso do injetor para que não contamine o catalisador? É assim, cada vez mais existe esse tipo de controle, tá? No sentido de preservação do catalisador. Não, essa linha ainda é antiga, ainda não tem esse controle. Ou seja, perdeu a bobina? O injetor continua funcionando, tá? Ele não identifica essa necessidade, pelo menos ainda. Carros mais novos, tá? Diremos aí de 2005 para cá, aí sim, já se tem um controle bem mais preciso nessa questão, tá? João Francisco de Souza, né? Como eu comentei sobre as velas nessa aula, né? Qual é a diferença técnica das velas? Porque essas aplicações diferentes. Bem, João, as velas, além de ter algumas, né, dependendo da aplicação, aí rosca diferente, né, diâmetro da rosca diferente e da cerâmica diferente, no motor turbo, a precisão da vela tem que ser absurda. Absurda. Como assim absurda? Você tem muita compressão em si. Por quê? Não é só o pistão descendo, aspirando o ar e o combustível. Tem uma turbina empurrando isso. Ou seja, a possibilidade da centelha desviar ou não pular no lugar certo é muito grande. Portanto, os elementos dos eletrodos central e lateral da vela são muito mais nobres. São excelentes condutores. Por isso que o preço é muito maior, né, das velas do motor turbo do motor não turbo. Tá? Justamente por causa disso. Então, a vela é diferente por causa dessa questão de turbo no motor. Ok? Nelson Benedito Borges. Professor, para trocar esse pré-filtro, tem alguma ferramenta especial ou só com o macho rosca esquerda mesmo? Abraços. Caro Nelson, realmente, com o machinho rosca esquerda, você consegue sacar. Mas tem sim sacadores, tá? Específicos, tá? Chama-se saca pré-filtro de injetor. Tá? É, na verdade, é uma espécie de macho, rosca esquerda, com um martelete que você bate puxando, sacando, né, o pré-filtro. Ok? Muito cuidado com impurezas. Tá? Na hora que você vai tirar o pré-filtro, tá?
De repente, quer algum sujinho lá dentro, já vira o bico-injetor de ponta cabeça e bate ele numa superfície mole, né, de plástico ou madeira, para que caia ali, né, qualquer resíduo que tenha se desfeito na remoção do pré-filtro. Atenção com isso, tá? Existiam muitas ferramentas de sacas de clay na geração de carburadores, tá? Também dá certo nisso, tá? Que é rosca esquerda com o martelete junto, né? Esse martelete a pessoa conhecia muito como o punhetão, né? Você bate ele sacando, né, o pré-filtro. Na instalação do pré-filtro, simples. Martelo de plástico. Simples, pessoal. Encaixou, apoia o injetor, né? Superfície mole, como plástico ou madeira, e marteletinho de borracha, tuk-tuk. Pronto, já fica prensado o pré-filtro. Então, o pré-filtro ele é prensado na entrada do eletroinjetor, ok? E para complementar, sempre em relação aos anéis O-rings, desmontou o injetor, trocou. Não tem jeito. Por quê? Os anéis O-rings, pessoal, ficam prensados ali. Não tem jeito. Fica literalmente prensado. Na hora que você remove o injetor, ele dilata. E são peças baratas, fáceis de encontrar nessa linha Audi, né? O anel O-ring é o modelo mais comum do mercado, barato, fácil de encontrar, nenhum problema se temos a manutenção, tá? Sempre costumo falar, complemento. Tirou os injetores, pessoal, spray descarbonizante nos quatro orifícios. Sempre. Para ajudar a dissolver qualquer borrinha, qualquer sujeira ali, tanto no coletor como na válvula de admissão. Então, removeu os injetores para limpeza, descarbonizante em spray. Psh, nos quatro orifícios. Isso complementa e melhora o serviço realizado. Belezinha? Muito bem, caros alunos do Universo do Mecânico, finalizamos o nosso encontro de número 9 da aula dia 3. Semana que vem, Atuador, parte 3, em nosso 10º encontro. Um abraço a todos e até a próxima aula.